Fala pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês. E nesse vídeo estarei mostrando o motivo do seu WhatsApp estar parando após um determinado tempo de uso. Então se liga aqui no vídeo e se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificação e deixa aquele seu like para estar contribuindo com a família JTEC Fone. Bom, vou estar vindo até as configurações aqui no meu dispositivo. Logo em seguida vem até apps ou então aplicativos, dependendo da opção que vai ter no seu dispositivo. Vai vir tempo de uso, nessa opção que vai estar em geral. E aqui dentro você vai estar procurando e vai estar vendo todo o tempo limite de uso que você utiliza o seu celular e também os aplicativos dentro do seu dispositivo. Vai ter todos os horários. E o que é que eu vou estar fazendo agora? Vou vir até em WhatsApp, já encontrei. E aqui na frente vai ter tipo um tempo limite. Aperta em cima desse tempo limite. E desativo ou então excluo este tempo limite que está aqui. Aperto excluir, time. E a partir desse momento já foi desligado essa questão de tempo de uso dentro do seu celular. Pode estar utilizando o WhatsApp normalmente. Então, como vocês viram, é uma configuração muito simples de estar fazendo, sem dificuldade alguma. E no mais, espero ter contribuído com mais essa dica aqui no canal. E até a próxima, família JTEC Fone.